Salve, salve, voltamos com mais um inbox aí de anzóis. Anzóis, anzóis não, anzóis, né? É, não fui taxado, 38 dias, nem na caixinha e tudo mais. É, 700 anzóis. Aqui eu tô com, vou deixar aqui, vai ficar um pouco ruim de vocês enxergar. Eu tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cada um vem 70 anzóis. Por que eu tô com 9? Eu dei pro meu pai, dessa daqui, ó. Ela vem nas caixinhas aqui, ó. É, com 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tamanhos diferentes. Ela é ruim de pegar aqui, ó. Meu dedo também não é dos menores. Eu vou tentar deixar aqui, ó, alguns tamanhos pra vocês verem mais ou menos o tamanho desse anzol. Pra quem preza por tamanho e tal, essas coisas assim. É, pra quem pesca piau, mano, tilápia, eu vou te falar. Vale muito a pena. Até lambari dá pra pescar esse aqui. Eu vou tentar deixar aqui, ó, uns tamanhos dele. Pra vocês mais ou menos verem. Se vale a pena pra vocês, alguns iguais aqui. Vocês escolhem 12 tamanhos. Ou 10 tamanhos, quando você vai fazer a compra, você escolhe. Eu paguei acho que R$15, mano, em 700 anzóis. O que, tipo, a qualidade deles é muito boa. É bem boa mesmo. Ó, aqui tá os anzóis, certo? Ó, esses daqui são os anzóis. E pra vocês verem o tamanho dele, vou pegar minha fita aqui. Aqui a gente vê mais ou menos o tamanho de cada um, tá ligado? No centímetro aqui, ó, vou pôr em cima, um grandinho aqui, opa, desculpem. Aqui, mano, se mexer sozinho com uma mão, a fita tá tentando cair. Mas, ó, é isso aí, ó. Esse é o tamanho do anzol. Esse é o tamanho do anzol e vale muito a pena. Vou tentar deixar o link na descrição aí pra quem quiser o anzol também. Tá ligado? É, pra mim valeu muito a pena. Só que eu não vou pegar mais anzol não, mano. Porque anzol eu comprei pra caralho. Eu comprei essa leve, mas eu comprei 2.800 anzóis. Eu tenho anzol pra minha vida toda, basicamente. E se eu não tivesse gostado, não ia comprar mais. Ele é bem resistente também, tá ligado? Ele é bem resistente, ó. Aí o anzol tá dessa forma aí. Quem quiser, mano, compre. Quem não quiser também, tá ligado? Vai do gosto de cada um. Mas vale a pena. Pra mim valeu a pena. Pra você talvez possa não valer. Mas é isso aí. Valeu aí por assistir. É nóis. Pesca nativa.